Você entrou aí no Zoom? Alô, Torinho. E aí, Morel? Beleza? É, eu vou fazer no Instagram também. Lá do ninguém te. Eu não consigo entrar, mano. Tranquilo. Tá bom? Vamos fazer no Instagram lá, tá bom? Tá bom. Vem aqui. Eu não tenho telefone mais, tá? É. Quebrou, mas a... quebrou o quê? Caiu, pá, e quebrou. Você tem um outro, você vai usar. Tá. Ó, deixa eu avisar, porque não me manda nada agora, mas ela não vai saber. Né? Tá, então aqui, você tá aqui, bota seu computador. Foi minha ideia, viu? Tudo isso daqui. Tá ruim? Eu não vou fazer, não vou! É. Aí decai essas brigas. Ela deu azar, saca? Tipo, o celular escorregou na mão dela, uhum. Caiu de o back, assim, ela tá desesperada, tadinha. Ah, mas fica brava com ela. Pode uhum. Ficar legal também, ó. Não, eu falei assim, ah, ótimo, agora a gente tem celular. É, não, ficou uma semana assim, você ficou usando o meu, entendeu? Não, esse que nossa, isso, é, então. Mas não fala dela, não, é do papai. E eu falei, agora tá tudo fechado. O João falou, não, mãe, eu arrumo pra você. Ele ficou com pena, sabe? Eu falei, não, gente, vamos pagar pra minha sogra pra você fazer lá, não, vocês estão loucos. Se lá no North Lake estiver aberto. É, eu já tô aqui, tá? Ah. Eu já tô no Zoom. Agora você tem que colocar o seu aí no. Já entrou aqui o mestre Ivan. E aí, mestre Ivan? Tudo bem? Não tô. Peraí. Alô? Ah, tá, você é um mute. Eu ia fazer aqui. Tô escutando. Tô tranquilo aí? E aí, tranquilo, meu amigo? Na paz de Deus. Então, eu não sei se eu consigo conectar aqui no computador. Tá, mas eu vou botar no Instagram. Eu vou botar você no Instagram aqui, que eu vou virar ele pro computador aqui. Aí fica o Instagram e o Facebook. Eu vou fazer a introdução aqui, a entrada do programa. Uhum. E aí a gente já começa a falar. Eu tô entrando aqui no Instagram. Então eu chamo o seu irmão no Instagram, né? Pode ser. Pode ser que você falou que não consegue, né? Ele tem dois. Eu não consigo dois. Eu não consigo, não sei. Eu não consigo dois ao mesmo tempo. Porque eu faço assim, eu boto o meu computador. Aqui, ó, para na filha. Uhum. É aqui.
é outro iPhone aqui, é outro computador ali. Eu acho que dá, se eu ligar o Zoom no computador, mas aí o fone de ouvido eu só consigo pelo Instagram. Pode ser? Pode ser, tranquilo. Eles vão estar tudo conectados aqui, de uma forma arcaica, mas tudo conectado. Eu vou entrar no Zoom de novo, peraí. Tá, eu tô entrando aqui no... na live já do Instagram. Uhum. Olá, meus amigos! Olá, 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 Mestre Muriel aqui. A gente tá de volta aí. Hoje vamos estar aqui com o Mestre Ivan e Mestre Gaiola, tá? E a gente vai estar falando sobre capoeira, sobre passado, futuro e o, sobre presente e futuro da capoeira, tá? Eu tô chamando eles aqui no Instagram, tô só esperando aí. Eu já tô com o Mestre Ivan aqui no Zoom. Vocês aí... Alô? Vamos lá. Vamos ver se o Mestre Ivan aparece aqui no Instagram. Se o Mestre Ivan, o Mestre Galo apareceu, chamo um deles. O que aparecer primeiro entra no Instagram, hein? Vamos ver. Olá, olá, amigos! A gente está fazendo essas entrevistas aqui. O programa Igor já está aqui com a gente. Eu vou com o Newton Igor, Mestre Igor, com background lindo, com o negócio dele lá dos sonhos, lá para ele não ter bad dreams. Então, já estou aqui com o Mestre Igor aqui, Igor Gaiola e Mestre Ivan Gaiolão, Ivan Cativeiro. A gente tentou colocar, né, Cativeiro, mas não pegou, não. Ivan Cativeiro, já tem o grupo Cativeiro aí, não pegou. Mas a gente vai ter uma conversa hoje aqui sobre capoeira, aprender um pouquinho e aprender com vocês aí que estão aí no Instagram, no Facebook. Vai ser bem legal. O Ivan, ele deu uma saída, mas já está entrando aqui de novo, que ele está arrumando, teve uns problemas técnicos. Sempre acontece isso, né? Computador, telefone, você não pode confiar muito. Mas já tá entrando aqui. Tá? Tudo posicionado. Ó, eu tenho os... eu tenho 50 celulares aqui para gravar vocês, ó. Caramba! Eu fui no Walmart ali e aluguei uns celulares. Produção Rede Globo, hein? Rede Globo? Produção é... Shows Jeca, que é a gente coloca o celular para gravar o para falar com o computador assim, o pessoal te vê. É pobrão mesmo. É mesmo. Agora tem uns caras aí que estão fancy, né? Os caras tem um tipo de programa aí. Agora é a gente humilde, aqui né? Tá humilde. Ontem eu falei aqui com o Mestre Turbina, foi uma boa entrevista. Tivemos vários mestres aí fazendo parte, participando. Muito obrigado aí, Mestre Turbino. Ele tá aqui na nossa live aqui do Instagram. Se o Ivan... Ivan, fala aí. Mestre Ivan, você tem... conseguiu colocar o Instagram? Eu não sei como é que a gente vai fazer. Peraí. Você me chama pra gente fazer um chamo. Ao vivo, é isso? Isso, eu vou te chamar, então. Se entrar, eu te chamo. Tá bom. Tô esperando aqui. Mas eu tô vendo ele, Muriel. Você tá vendo ele? Tô. Eu tô te vendo, palhaço. É, vocês estão no mesmo programa aí, estavam vendo outro. Ué. Entendi, porra. Ele também tá me vendo. Então vamos começar nós dois? Mentira, que é meu aluno aí, que você tá vendo. A ideia vamos não é... Vamos começar nós dois. E ele só escuta, pô. É, bom, deixa não, ele... Tem gente que não tá entrando. Ele vai entrar aqui. Ó, chegou quase 100 chamadas aqui para entrar aqui no nosso app do Zoom. Lembrando aí o pessoal aí do Instagram e Facebook, se vocês quiserem entrar aqui no Zoom, entre agora, porque a gente só tem
Ele tá arrumando aqui. 100 espaços. 100 spots. Não, é, ele, vai, ele só tá colocando o Ivan aqui. É, eu vou colocar o mestre Ivan ali na, no Instagram. Vamos ver se ele entra. Ah, entrei aqui. Aí eu peço para participar, isso? É, você entra na minha live, aí eu te chamo, que aí vai aparecer seu nome na minha live. Ah, vi você aqui, ó. Eu vou te chamar. Pois eu te chamo, mas tá vendo normal. Te chamei, te chamei. Agora vai. Aí é só aceitar aí. Ivan. Não precisa fechar não, é. Aê! Vai então. Cara, isso, aí tô com o Ivan aqui. Tá me escutando bem no Instagram? Se você tá melhor no Zoom, continua no Zoom, escutando e abaixa o Instagram, o áudio. Entendeu? É melhor no Zoom mesmo. No Zoom, né? Ah, então. Então vamos aqui, tá bem nítido. E minha caixa, deixa eu só ligar minha caixa aqui e a gente já começa. Ela tá ligada aí, Duda? Tá ligada aí, Duda. Era pra ela estar falando. Ah, tá aqui, ó. Também. Ligou? Pode colocar ela em cima da mesa se quiser, que eu acho que ela carregou. Ah, tá. Então, tudo bem. Então, deixa ela carregando. Vamos lá? Vamos lá. Olá, meus amigos, meus amigos. Mestre Nildo aí, aqui com a gente. Um abraço a todos. É, a gente está começando mais um Conversa com os Mestres aqui. E hoje a gente tem a presença do mestre Ivan e o mestre Igor Gaiola, tá? Um abraço aí para todo mundo. Deixa eu virar aqui para eles aqui, tá? Para vocês poderem seguir aqui. Eu vou posicionar a câmera para o meu computador. Tá bom? E aí a galera vai seguindo aqui. Abre seu microfone aí, Gaiola. Isso. É, if you are in the live here, mute, ok? If you are not gonna talk right now, mute, yeah. Good job. Let's do it! Ok, ok, meus amigos. Tá no celular? Gaiola, tá no celular? Eu não tô te ouvindo. Se você for falar, você tem que unmute. Eu vou unmute você. Vai lá. Joga pro lado e coloca em... Agora já foi. Ouviu? Agora foi. Isso. É só vocês dois que podem... Vocês deixam sem... Deixa assim, pode falar. Mas só para lembrar, quando um falar, se você falar, você vai aparecer, Gaiola. Se o Ivan falar, o Ivan vai aparecer. Tá? Obrigado. Então você... A gente vai fazer assim. A gente vai ter algumas regras aqui. Tipo, eu vou dar um minuto para cada um responder cada pergunta. Eu já recebi algumas perguntas aqui dos meus alunos. E eu vou fazê-las e vou dar um minuto para cada um responder. Legal. Certo. Tá bom? A gente vai fazer dessa forma aqui. Tá? É, antes de começarmos, eu queria que o mestre já tá ali, o mestre Gaiola... Igor Gaiola vai falar, vai se apresentar aí, falar um pouquinho dele. Ele é meio tímido, é mais um rostinho lindo da capoeira. Ele vai falar alguma coisa aí pra gente. Legal, gente. Me chamo Igor, na capoeira Gaiola, né? Faço capoeira já há 22 anos. E agora, eu sou de São Paulo, mas agora moro na Rússia. Em São Petersburgo, eu já estou aqui há 4 anos e pouquinho, e é um prazer, né, estar aqui, sou da nova geração de mestres da Cordão de Ouro, e é um prazer estar aqui, obrigado pela oportunidade, Muriel, e vamos ter uma boa conversa, né? Vamos, mestre Silvio Santos falou, olá Gaiola, boa! Um abraço aí para o mestre Silvio Santos, grande pessoa, grande mestre aí do grupo Cordão de Ouro. Pronto, Gaiola. Agora, mestre Ivan se apresentando aí, falando. Boa tarde, galera. Tudo bem? Meu nome é Ivan Oliveira dos Santos. Eu sou, como o Gaiola falou, um dos mestres dessa nova geração da Cordão de Ouro. Sou o irmão mais velho desse cara feio aí que acabou de falar.
e já fazendo capoeira há bastante tempo. Não vamos entrar nesse ponto aqui, porque o Gaiola sempre bota a data errada, mas a gente pode ir discutindo isso daqui para frente. E é bom que vocês não estão perto e não briga, né? Que nem vocês brigavam. É, então. Você sabe que a nossa relação, assim, separada por uns dois continentes, é muito melhor. É, ficou bom, né? Ficou mais familiar agora. Eu sei. Bem melhor. É. Então, vamos começar aqui com algumas perguntas. É, eu tive a honra de ver vocês começarem na capoeira. Estava lá no primeiro dia que o seu grande Jonathan, senhor Jonathan, veio e trouxe vocês lá para fazer a capoeira. Ele que era um capoeirista, né? Pai de vocês? Sim. Jogou capoeira. Foi capoeirista, aluno do mestre Almir das Areias. Um dos primeiros formados do mestre Suassuna. Isso. Dos Capitães da Areia. É. Era, na verdade, era para a gente começar no grupo do mestre Almir das Areias, mas acho que ele não estava dando aula na época. Mas a gente, nosso sonho também é conhecer ele, né? Yeah. Grande admiração pelo esse mestre. E provavelmente a história seria completamente diferente, né? Né? Mas vocês começaram capoeira com quantos anos de idade? Não começaram capoeira que nem o pessoal aí que começa a jogar na barriga da mãe, né? Não. A gente começou, eu tinha 8 anos, o Gaiola tinha 7. Confere, Gaiola? Confere. Mais ou menos nessa idade, por problemas familiares na época, nosso pai precisava de um lugar onde ele pudesse colocar a gente para passar o tempo, que ele trabalhava o dia inteiro e ele cuidava da gente sozinho. Então, a capoeira foi um dos lugares onde a gente se educou também. Legal, a gente está com a Vanessa aqui, a Vanessa e o Pardal, aqui mandou um oi aí pro Gaiola. Nossa senhora, hein? Ela só lembra do Gaiola, não lembra do Ivan nem do Muriel, mas tudo bem. Abraço para eles. Pô, faz um tempo, hein? Né? Casal maravilhoso. É, nós tivemos bons anjos, né, na nossa trajetória aí, né? Eu lembro de muita gente boa que me ajudou a chegar até onde eu cheguei, né? E de quem vocês lembram dessa época aí de quando começaram a capoeira? Cara, é, muita gente da sua geração que já estava lá quando a gente chegou, né? Você foi um dos principais, deu uma força muito grande pra gente. É, o Torinho, então, nem se fala, foi o grande maestro nosso. Eu tenho uma admiração muito grande pelo mestre Durinho, que já não está mais entre a gente. E vários outros mestres que eram a referência da época e hoje perderam um pouco do foco, eu acho que por essa coisa da mídia que vem acontecendo, essa galera não está tendo o devido reconhecimento. Mas a gente vai chegar lá, vai tentar dar esse reconhecimento para eles. Com certeza. Se tudo der certo aí, a gente vai ter aqui mestre Xavier, mestre Canguru, Low, Lucifer, todo mundo aqui. Legal. Falando. E deixando um pouquinho de capoeira aí pra gente. Vai lá, mestre Gaiola. É, eu lembro muito do pessoal da geração Miudinho, né? Que eram os graduados da época. Você, Kibe, Coruja, Chiclete, Kino. É, um pessoal muito bom de capoeira, muito boas pessoas. É, o Boca Rica, que tá na Espanha agora. Mas... principalmente que eram os três melhores da academia do mestre, que eram o Boca, o Habibs e o Mentirinha, que estavam crescendo. Os melhores. Era... Vou entrar nessa discussão já agora. Ele já pegou pesado, ele tá falando que ele é fã dos caras aí, dos três. É opinião pessoal, né? Ele ficava comendo bala lá no canto, assim, babando e olhando para eles treinando. Eu lembro disso. É, eu acho que eles foram muito bons, os capoeiristas, quando a gente começou. Não, foram, tá? Excelentes. E principalmente o Mentirinha. Eu sempre fui muito fã dele, tá ligado? Porque ele mentia? pela pessoa. Eu acho que, na verdade, esses três eram os que tinham maior evidência na época, né? Que tinham maior apoio do mestre.
Era a galera também que já puxavam as aulas na academia. Isso, mas então. Eu não sei se vocês concordo que eram os melhores, mas eram os que estavam em mais evidência. Isso, é verdade. Na época que vocês entravam, eles puxavam algumas aulas, eles iam muito dar curso com o mestre, o Boca, Habibs, Mentirinha. Eu entrei um pouquinho antes, então eu peguei Salvador, Caixa d'Água, né, Alemão. Sim, né? Moringa, Bicudo, que tomou uma cabeçada do mestre no quiz, ficou com febre 3 dias. Pô, vocês já estão jogando as cartas na mesa muito cedo, viu? Não, é só para pegar a atenção do pessoal aqui. Aí depois a gente volta e começa com aqueles papinhos chato. Então, mas eu peguei essa época, né? E quando eu subi aquelas escadas ali, meu corpo arrepiou. Eu falei, nossa, aqui é o lugar que eu quero ficar. Aqui é minha casa. Aqui é a minha varanda, meu dendê, né? Que nem o pessoal do São Paulo fala aí. Acho que aquela academia da Viridiana foi inesquecível, né? Para todo mundo que passou por lá. Até hoje eu fico jogando na loteria aqui para ver se eu ganho e compro aquele prédio lá para a gente voltar lá para treinar. Mas aí a gente não vai aceitar aluno novo, vai ser só aquele pessoal antigo. Você sabe que desde aquela época não alugou mais, mano. Acho que você nem precisa ganhar na loteria, mano. Deve estar baratinho, tá caindo uns pedaços lá. Aquilo lá foi o mestre. O mestre jogou uma praga lá, o cara não conseguiu alugar mais. Mas, ô Muriel, esse é o sonho de todo mundo, mano. Todo mundo que aí fala. A gente tava conversando, né, Gaiola? É. Ah, mas falou agora os caras tudo velho, pelancudo, ah, minha cara, ó. Botei um monte de creme pra estar aqui agora. Mas aí a gente vai ter que fazer aquela pequeno, mesma... Aí briga aquela... lá, aí a dentadura cai. Já caía antes, né, no show. A gente tinha um garotinho lá que a dentadura dele se caía. Oh, mano. Aí é foda. Eu não falei nada, eu não falei o nome da pessoa, eu não falei nada. Vai ter que não, opinião pessoal, né? Vai ter que fazer aquela mesma parede de divisória lá pra galera sair derrubando. É, aquela parede. Será que ela ainda existe, aquela parede lá? Gente, depois que você derrubou ela 20 vezes, acho que não mais. Então, eu queria fazer uma pergunta para vocês aqui. Como vocês começaram a capoeira? Pai Ivan? Mestre Ivan, primeiro. Levado pelo nosso pai, nos primeiros 3 anos, eu não sei se posso falar por nós dois, mas por mim, completamente obrigado. Não gostava de capoeira no começo. Muito porque a capoeira na academia do Mestre Assuna naquela época não era muito agradável para alguém da nossa idade. Você sabe muito bem que o bicho pegava lá bonito. Tanto é que o mestre tinha um filho dele lá, o sanfoneiro, né? Que era um menino adotado, que ele cuidava. O sanfoneiro parou de fazer capoeira, não quis mais fazer capoeira depois que jogou na roda e tomou uns cascudos, né? Não, eu falo pro pessoal que a primeira vez que eu entrei na roda, de quinta, a gente demorou 2 anos para entrar na roda de quinta, a primeira vez que eu entrei me desmaiaram. Foi, eu acho que eu lembro disso daí, hein? Cara, e tem uma fita, o Marcelo tem a fita. O Marcelo tem a fita, Marcelo, que não é Marcelo, é o assombroso pra gente, não, né? Agora é Obama. Ah, Obama? Agora ele Obama. Veio para os Estados Unidos aqui no meu evento, ele virou Obama, né? Agora não pode mais chamar de assombroso. Ele ficou chique. Marcelo. Não tô vendo ele aqui com a gente, não. Vai mesma coisa, Muriel. A gente começou capoeira por causa do meu pai. A gente não conhecia nada de capoeira. Sabe? Só histórias que meu pai tinha contado, nunca tinha visto nem nada. E no começo a gente não gostava, não. Mas a gente fez capoeira para agradecer as pessoas que ajudaram a gente, né? Que acreditaram também. Muitas pessoas acreditaram, mais do que a gente acreditou. Então isso também aí deu força. Também para desafiar então, muita gente que não acreditou. Tinha muita acreditou, gente que não acreditava. Então, quem acreditou e quem não acreditou, né? Então, esse foi a grande motivação. Mas aí depois que você vai pegando o jeito, você vai gostando mais. Mas no começo foi um negócio bem desconhecido. Eu queria ser jogador de futebol. Ah, com esse rostinho bonito, você ia se dar bem, viu? Isso que você não viu ele jogando bola ainda. Nossa, é pior do que...
É pior do que o farmácia jogando capoeira? Puta, não lembra do farmácia. Pelo amor de Deus. Fazendo capoeira, não. Ele era bom capoeirista. Ele era, o problema dele é que ele assustava quando pulava. Quando ele fazia essas coisas mais... Quando ele chutava o pandeiro. Lembra quando ele chutou o pandeiro do Torinho? Nossa! Torinho! Você... Eu entrei aqui, ele falou assim... Eu entrei aqui porque você, cara, você era o cara. Puta, eu lembro disso. Você pulava, você não sei o quê. Hoje você tá uma... Tem uma pergunta aqui pra vocês. Mestre Lobão tá perguntando pro Ivan, seu pai foi capoeira, Ivan? É, o Mestre Lobão perdeu a parte do seu pai que era capoeira. Ele tá perguntando aqui se seu pai era capoeira. Mestre Lobão, meu padrinho de formatura. Foi sim, mestre. Foi aluno do mestre Almir das Areias, que, se eu não me engano, formou junto com o senhor, ou talvez um pouco antes, foi isso? Foi, então, ele era aluno do mestre Almir das Areias, e o Ivan disse aqui que acha que formou junto com o senhor, mestre Lobão. O senhor pode conferir aí e nos ajudar com essa questão. Então, menino, quem foi seu mestre? Vai, Ivan. Quem foi meu mestre? É. Torinho foi meu mestre. Mestre Lobão falou, formamos juntos. É, o mestre Lobão falou que formaram juntos mesmo. O mestre Almeida das Areias foi mestre do meu pai. Um para o Ivan, zero para nós. Para a internet. O Torinho foi nosso mestre. Eu acho que o mestre Osuna hoje é meu mestre, mas a gente não pode esquecer. Eu acho que mais importante do que porque a gente começou capoeira, também é muito importante do que porque a gente ficou na capoeira. Eu acho que o principal motivo foi o Torinho. Legal, eu lembro disso, porque eu estava lá num dia lá que vocês tinham parado de capoeira, vocês treinaram a parte, aí vocês pararam com umas 2 semanas, ele triste. Amorel, a gente não parou. É. A gente foi. Foi parado. Sugerido a parar. Sugerido a parar. Convidado a se retirar. Se retirar. E eu lembro dele falando assim: eu vou lá chamar esses meninos para jogar capoeira. Muriel, dá aula aí. E ele foi lá até a casa de vocês lá, trazer vocês para capoeira de novo. E mais de uma vez. É. Eu acho que isso daí foi um momento importantíssimo. A gente tem que ser muito grato, porque além de ter o mestre Suassuna por trás, na supervisão, né, dele, a gente tinha o mestre Torinho lá, que trabalhava a gente, trabalhava a nossa capoeira, se importava com a gente. Ele tinha o jeito dele de lidar na época, como o mestre Suassuna tinha dele também. E agora que a capoeira está tomando essa proporção toda na mídia, e a Cordão de Ouro, principalmente, é um cara que merecia muito mais visibilidade do que está tendo. Né? Claro, claro, claro. Eu fiz uma entrevista com ele, mas eu só vou postar depois que eu fizer mais algumas aqui, porque é especial essa entrevista. Aí vai cortar as partes. Ele conta tudo e eu vou colocar tudo. Dá uma editada aí, porque tudo vai dar problema. Perguntaram aí, por onde anda o Gaiola, aquele menino do sorriso lindo, que hoje é mestre de capoeira. Gaiola tá bem, mas passando frio da porra aqui na Rússia. Tá ligado? A gente tem aquele negócio lá da televisão, né? Se o cara fala palavrão, aí vem o pi. Vou fazer aqui, tá? Vai lá. Mas tô aqui na São Petersburgo já faz um tempinho, tá ligado? Quem me acompanha na internet sabe, quem não... Me acompanha agora e assine meu YouTube, meu channel, meu canal no YouTube. Gaiola está importante, ele está na Rússia, São Petersburgo. A Lucilene Preta mandou uma mensagem, falou: não entendo muito de capoeira, mas quero mandar um beijo para os meus primos Gaiola e Vamos. Vocês são tops no que vocês fazem. Parabéns. Escutou aí? Escutei. Lucy? Lucy. Nossa prima. Lene Preta. Nossa prima. Lene Preta, ela mandou um abraço pra vocês, falou que vocês são os caras que são mesmo. Um abraço pra ela, beijão pra ela. Eu fico muito alegre de ver vocês assim,
Eu vi vocês começarem, crianças carentes, crianças que precisavam de alguma coisa, porque naquela época você ia para a escola de manhã, à tarde você ficava sem fazer nada, você ficava ocioso. E como o pai de vocês trabalhava muito para manter esses dois que... não é fácil, não, manter esses meninos. Até comem, o James falou ali, comem muito. Vamos entrar nas histórias do restaurante do pai do Kibe agora? É agora que a gente... O restaurante do pai do Kibe faliu graças a esse pai. Ele começou a deixar eles comerem lá de graça, ó, faliu. E é foda. Eu fico muito feliz de ver vocês continuando tudo aquilo em outro país, ou mesmo no Brasil, mas íntegros, fazendo capoeira, dando aula, formando pessoas na capoeira, muito importante isso daí. Quem foi, agora eu vou mandar para vocês aqui essa pergunta da minha aluna aqui, ela perguntou assim, quem foi a sua inspiração na capoeira, mestre Ivan? Pô, uma só é difícil. Acho que no jogo da capoeira seria mais fácil dizer. Eu acho que o cara que eu mais gostava de ver jogar quando eu comecei era o Mestre Durinho. Foi um dos caras que eu parava para assistir mesmo. Mas eu lembro que eu tinha uma admiração enorme pelo Mestre Irani também, que foi um dos caras que me ajudou muito a formar a minha capoeira mais para frente. E, sei lá, colocaria aí também o Mestre Arará. Eu gostava muito do jeito como ele jogava, era interessante, era diferente, assim. É uma capoeira bem legal, né? Uma capoeira bem diferente. O Mestre Arará, para quem não sabe, ele dava aula na Cordão de Ouro antes até do Mestre Torinho. Aí o Mestre Torinho começou a dar aula, então o Mestre Arará ficava de manhã e o Mestre Torinho ficava à tarde. Isso. Né? O Mestre Arará foi meu padrinho de Cordão Verde. Mestre Arará, grande Mestre Arará. Mestre Gaiolão. É difícil, né, falar tanta gente aí que você se inspira. Eu acho que, como personalidade, eu me inspiro muito no Torinho, ligado? Eu acho ele muito bom. Que surpresa! Eu acho muito bom, boa pessoa, muito bom líder, ligado? Como capoeirista, pô, se eu falar que é você, eu vou estar... não posso falar isso para você, dando entrevista para você, mas inconscientemente eu acabo fazendo todos os seus movimentos, todos os seus saltos, todas as suas coisas, não sei porquê. Mas eu não vou deixar. Eu não vou deixar só para você. O fã, eu tenho fã, até que enfim. Eu não vou deixar falar só isso, porque, tipo, parece que eu tô puxando o seu saco. Eu também vou falar do Mentirinha. Muito fã do Mentirinha. Eu fiquei meio enciumado com essa história assim do Mentirinha, não vou negar. A gente precisa o Mentirinha analisar isso aí. Terrorista. Ele tinha muita mandinga, né? Ele fazia uns negócios assim, ele copiava muito o mestre. Eu acho que No meu ver, assim, a capoeira do Mentira era muito bonita, assim, tá ligado? E, tipo, leve, pá, é difícil explicar, assim, mas eu gostava muito, eu queria ser igual, entendeu? Eu acho que naquela época da Cordão de Ouro era muito difícil você achar um capoeirista que não fosse interessante de ver. Né, cada um que entrava era um show, né? Eu cheguei o primeiro dia que eu fui lá pra ver lá, eu tava passando a tarde, minha mãe trabalhava ali na Santa Casa, era enfermeira. Aí eu subi, eu vi só a música tocando, era Mestre Bimba, um cara jogando lá. Era o tal do Carlos do Caxixima. O cara botava as cadeiras. E fazendo um movimento. Nossa, o cara era inacreditável. Eu nunca tive... Ainda é. Então, eu vi um vídeo dele, ele treinando, ele mandou... Eu encontrei com ele uns 2 anos atrás. Então, talvez vai cair daqui 10 minutos aqui no Zoom, mas a gente vai voltar pelo Zoom, tá? Beleza, eu aproveito e carrego o celular aqui. Aí já pega o carregador e bota aí, eu tô com os carregadores aqui. Então... A Vanessa falou que eles comiam doce
E como comiam doce? Todo dia eles queriam doce da lojinha debaixo da academia. Não entrega isso não, Vanessa. Porra. A gente ainda come, Vanessa. E todo mundo que subia lá para treinar levava um pacotinho de doce para eles. Era o Odilon, era eu. Tava lembrando quando a gente foi pegar o primeiro cordão, que foi lá naquele evento do Pacaembu. Lembra do primeiro do Pacaembu? E aí eu tava tão nervoso que eu comi 3 quilos de bala naquele dia. Caraca. Nós comemos, né? Não, eu comi 3 e você comeu mais 3. Cada um comeu 3. Hã? Você tinha 8 anos naquela época? 9. Por aí, 8 para 9 anos. Não dormiu, foi 3 dias. Cara, mas era muita gente naquele evento. Filha, comi um chocolatezinho aqui, vai dormir meia-noite? Não, mas era muita gente naquele evento. Primeiro evento nosso já tinha o quê? Umas 5 mil pessoas tinha naquele evento do Pacaembu? Tinha. Estava lotado. Todos os mestres, grandes mestres. Mestre Mão Branca, Mestre Peixinho, Mestre Lobão estava lá. E mestre vários Rino, outros. Tinha todo mundo Mestre lá. Flávio Tucano, uma grande inspiração aí para o nosso grupo. Nossa, Mestre Flávio. Xavier, Canguru, Mestre Canguru, Mestre Tarará. Esse pessoal todo. Né? Foi muito bonito, foi muito bom. E ali o mestre apresentou, fez uma das primeiras apresentações com os meninos dele de miudinho. Que ele fez o miudinho lá no canto, eu joguei com mentirinha, boca. Nessa época aí era a gente, era mentirinha, boca, o Kibe tava, Rabi, Caixa d'Água, Salvador, Moringa, todo mundo. Se eu esqueci de alguém, me desculpe. Pô, mas pode mandar aí. Falar, ó, eu tava lá. A Vivi tá mandando um abraço aqui, ó. Ela tava lá. Ela falou, meu Deus! É bem ela mesmo, né? A Vivi. Puta, a Vivi? Vivi, a Anne, é. Vamos lembrar das histórias da Vivi, que morava duas ruas atrás da academia e chegava atrasada. Como que uma pessoa mora do lado da academia e chega atrasada? Eu vinha lá de Osasco, às vezes de Mogi. Chegava na hora, uma hora e meia pra chegar lá. E ela chegava atrasada durante anos. Aí o Tourinho, né? O Tourinho só olhava de lá assim. Eu taco essa pedra ou eu não taco? Vamos ver. Era muito legal. Agora, todo mundo vê hoje vocês, mas não vê o que vocês passaram pra chegar até aí, né? Vocês já pensaram em parar com a capoeira? Quem vai primeiro? Pode ser você. Pode falar. Aqui na telinha. Eu ainda penso. É. Semanalmente, na verdade. Eu acho que é uma caminhada muito sozinha, né? Ao mesmo tempo que você tá com o mundo inteiro junto. Olhando, né? Você sozinho. Às vezes você tem a impressão que o mundo tá ali só te olhando assim, esperando para ver. Se você vai cair, se você vai levantar. Né? E também acho que encontrar motivação. O Gaiola falou muito bem que a gente continua na capoeira para honrar as pessoas que ajudaram a gente, acreditaram na gente. E às vezes você para para pensar para ver se essa conta já não está paga. E será que vale a pena você passar por tanto perrengue, ouvir tanta merda e participar de tanta coisa que você não concorda a troco desse tipo de ideia, sabe? Hoje eu vejo muito mais como ser uma referência para outras pessoas, porque algumas referências foram muito importantes para mim, mas ao mesmo tempo hoje eu tenho a minha própria família, eu tenho minhas próprias obrigações e eu sempre penso, quase que diariamente, o quanto que vale a pena. É verdade. Eu sei como que é isso, né? Porque a gente, como constitui família, a gente ama a capoeira, treinou a capoeira a vida inteira, vai continuar treinando, mas às vezes a gente não tem o reconhecimento e a valorização que precisa para poder estar continuando como um profissional de capoeira, né? E você entra em vários pontos também, sabe? Às vezes eu penso muito pelo outro lado, porque a gente também... Eu não sei se a gente... Se eu, por exemplo, o que eu estou fazendo merece todo esse reconhecimento que eu acho que preciso, eu não sei se eu estou sendo realmente relevante para alguma coisa maior.
Eu não sei até que ponto nós somos realmente importantes para que tudo isso aconteça. Às vezes você recebe um feedback muito bom sobre alguma coisa que você está fazendo, gente que diz para você, pô, foi muito bom, você me ajuda muito, você é uma fonte de inspiração para mim, para continuar na capoeira e tudo, mas às vezes você também analisa para ver se você está fazendo pelo caminho certo, eu não sei, para mim é bem confuso, não é um caminho reto, para mim todo dia é uma análise nova. É bem, mestre Gaiola... É, então, Muriel, é complicado, né? Claro que a gente pensa em parar, porque o caminho é muito sozinho, né? Errado. E também você vai perdendo muita coisa. Você vai perdendo amigo, você vai perdendo admiradores, você vai perdendo aluno, você vai perdendo um monte de coisa. Vontade. Acho que a coisa que eu falo muito é que para você ser um bom capoeirista, você tem que cuidar da sua vontade, né? Não da sua capoeira, tá ligado? Que vai passando o tempo, você vai desgostando muito. Você vai começando a ver as coisas mais dentro, assim, aí você vai desgostando muito. Então, é muito complicado. Tem hora que você não quer. Você quer voltar quando você era aluno, quando você tudo era cor de rosa, tudo era lindo. Eu acho que a gente chega num ponto que a gente tem que acordar todo dia de manhã para treinar e se tornar um capoeirista melhor. E aí você começa a se perguntar muito ser melhor para quem, ser melhor por quê, ser melhor para ir para onde. E eu acho que isso é difícil de você cuidar dessa luta toda. Eu acho que você cuidar desse, igual a Gaiola falou, cuidar da sua vontade. É o ponto mais difícil. Porque chega um ponto que você está sozinho em casa, quando você já chega no ponto que nós estamos, que nós somos formados e temos responsabilidade sobre nós mesmos. Quando a gente era aluno, a gente tinha um mestre que cuidava da gente e dizia para onde a gente tinha que ir, se preocupava, e você treinava para evoluir, por causa que aquele investimento estava sendo feito em você. Hoje em dia tem que ser uma conversa muito mais interna, você com você mesmo, para você conseguir achar um motivo para levantar todo dia e tentar ser melhor. Eu entendo. Eu compartilho desse mesmo sentimento. E eu ocupo muito meus ídolos, tá ligado? Porque eu peguei muita personalidade deles. Se eu tivesse idolatrado os caras mais fácil, com a personalidade mais... mas agora eu tô meio assim, ó, meio bobão, vou pra internet falar só besteira. Não, mas, eu acho assim que se você quer ser alguma coisa, você não tem que ficar agradando as pessoas, né, mano? Entendeu? Então, eu prefiro ser um cara assim que a grande maioria das pessoas não gostam, mas admiram, né? Pela coisa que faz, né? Então, você é um cara legal, que usa todo mundo... Não! Porque tem um monte de gente que não gosta de mim, eu botei um vídeo aí. Olha, pra vocês que não gostam de mim, olha o tanto de Muriel que tá aí, ó. Não, mas eu... Mas, ó, Gaiola, também... você tá indo pelo caminho certo, porque eu também não gosto de você, não. Mas eu tô falando assim, que tipo... ninguém entende meus ídolos, né? Que eles fizeram coisas assim, tipo, mas pela personalidade, assim, de bater de frente e mostrar sua opinião, tá ligado? Então, eu acabei sendo muito assim, tá ligado? Muito contra tudo e muito contra todos, entendeu? Mas isso também tem um lado de você ter opinião, faz você ser especial, faz você ser diferente. Esse é o ponto. E as pessoas não gostarem de você, mano, as pessoas nunca gostam de quem toma atitude. Porque quem toma atitude cria um caminho novo. Quem fala a verdade, com certeza, sofre um pouco. Né? Você pode... Hoje eu tava discutindo com uma galera exatamente sobre isso, que é a questão hoje dos moldes de capoeira que fazem sucesso, e as pessoas às vezes desistem da própria opinião sobre a capoeira para modificar.